6 de junho de 1997. Enquanto dirigia para seu baile de formatura, Melissa Drexler, de 18 anos, disse a seus amigos que estava tendo fortes cólicas estomacais. 20 minutos após chegar ao baile, Melissa foi rapidamente para o banheiro e lá entrou em trabalho de parto e deu à luz a um menino. O nascimento durou cerca de 15 a 30 minutos. Depois de retirar o bebê do vaso sanitário, cortou o cordão umbilical na borda serrilhada de um dispensador de absorventes e colocou o bebê em um saco plástico e jogou o corpo no lixo. Depois que voltou para a pista de dança, alguns relatos da época afirmaram que ela pediu a música Unforgiven do Metallica, mas relatos posteriores negaram isso. No entanto, outros alegaram que ela comeu uma salada e dançou depois. O fato é que ela, em momento algum, parecia ter passado por um parto há minutos atrás. O bebê foi logo descoberto por um zelador que suspeitou do peso do saco de lixo, além de ter sangue no banheiro. Um dos colegas de classe e professores também notaram sangue no banheiro, mas quando questionada sobre isso, Melissa respondeu que estava em um dia de fluxo menstrual intenso. No entanto, depois que o corpo do bebê foi encontrado em uma lata de lixo, Melissa finalmente confessou aos professores que ela havia dado à luz. Melissa escondeu durante 9 meses sua gravidez, a manteve em segredo de todos, inclusive do pai do bebê, John Lewis. Com 1,70 de altura e 60 quilos, ela aparentemente não mostrou sinais de gravidez. Logo, ninguém jamais poderia pensar que ela estava grávida. A autópsia determinou que Melissa sufocou o bebê com as próprias mãos ou com um saco plástico. O Dr. J. Peacock, um legista assistente do condado, estabeleceu a causa da morte como asfixia devido a estrangulamento manual e obstrução dos orifícios das vias aéreas externas. Mas a autópsia não foi capaz de determinar se a criança nasceu viva ou não. 20 de agosto de 1998. Como parte do acordo de confissão, Melissa se declarou culpada de homicídio culposo e foi condenada a 15 anos de prisão. Sem aparentar nenhum tipo de remorso, a moça disse: "Eu sabia que estava grávida, escondi a gravidez de todos. Na manhã do baile, minha bolsa estourou. Enquanto estava num carro a caminho do baile, comecei a ter cólicas fortes. Fui ao baile de formatura, fui ao banheiro e fiz o parto. O bebê nasceu vivo. Eu conscientemente tirei ele do vaso e envolvi vários sacos de lixo ao redor dele. Em seguida, coloquei o bebê em outro saco de lixo, dei um nó e joguei na lata de lixo. Eu estava ciente do que estava fazendo no momento em que coloquei o bebê no saco. Eu estava ciente de que o que eu fizesse certamente resultaria na morte dele." Em 26 de novembro de 2001, ela foi libertada em liberdade condicional após cumprir pouco mais de 3 anos. Apenas 3 dias depois que Melissa cometeu esse crime, a lei de não liberação antecipada entrou em vigor. De acordo com essa lei, os indivíduos que cometem crimes dessa natureza serão obrigados a cumprir 85% de sua pena. Melissa, por pouco, evitou passar muito mais tempo na prisão. Hoje, ela é casada e tem 2 filhos. Melissa foi apelidada de a mãe do baile pela mídia americana. Este caso nos revelou como o ser humano pode ser tão frio a ponto de tirar a vida de um ser indefeso e jogá-lo no lixo.